Basílica Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Hoje, grande é o júbilo que brota dos corações brasileiros pela festa daquela que é a rainha e a padroeira do Brasil, pois ela é a mãe da Igreja e nossa mãe. A Santa Missa, celebrada pelo padre Werner Antônio Anderer, com a coordenação do padre Luiz Ítalo Zompero, participação do coral da Basílica Nacional. Cântico da Entrada. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos, sejam bem-vindos à Casa de Maria. Hoje, celebrando as glórias e a santidade incomparável de nossa Mãe, desejamos que a graça de Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam com vocês. Bendito seja Deus. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas. E paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oração. Ó Deus Todo-Poderoso, ao rendermos culto à Imaculada Conceição de Maria, Mãe de Deus e Senhora Nossa, concedei que o povo brasileiro, fiel à sua vocação cristã e vivendo na paz e na justiça, possa chegar um dia à pátria definitiva. Isso nós vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Nossa Senhora Aparecida é o grande sinal de misericórdia e salvação de nosso Deus, sinal que apareceu das águas do rio Paraíba para o céu de nossas almas.
Livro do Apocalipse de São João. Um grande sinal apareceu no céu. Uma mulher revestida com o sol, tendo a lua sob seus pés e sobre a cabeça uma coroa de 12 estrelas. Apareceu também outro sinal no céu, um enorme dragão. Ele se colocou diante da mulher que estava para dar à luz, com a intenção de lhe devorar o filho logo que nascesse. Ela deu à luz um filho homem, que devia governar todas as nações com cetro de ferro. E o seu filho foi arrebatado para junto de Deus e de seu trono. Então escutei no céu uma voz poderosa proclamando: Eis que agora está atuando a salvação, o poder e a realeza do nosso Deus, assim como a autoridade do seu Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Jesus Cristo narrado por São João. Glória a vós, Senhor. Perto da cruz de Jesus, permaneciam de pé sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena. Jesus, então, vendo a sua mãe e perto dela o discípulo a quem amava, disse a sua mãe: Mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis a tua mãe. E a partir dessa hora, o discípulo a recebeu em sua casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Santuário quer dizer lugar sagrado, onde Deus manifesta mais visivelmente seu amor e sua misericórdia. Ponto de encontro entre a terra e o céu, donde se pode ver que após a encarnação do Filho de Deus, o verdadeiro santuário é a sua sagrada humanidade. Mas o Cristo glorificado se nos revela sensivelmente em lugares determinados por meio de pessoas, fatos e coisas, como sinais e instrumentos de presença e atuação do Deus Amor. E é nos santuários que isto se realiza de modo privilegiado e extraordinário. Aqui em Aparecida, o encontro da veneranda imagem de Nossa Senhora da Conceição deu origem ao Santuário Nacional, do qual é como que a célula-mãe e o coração, mas é todo o complexo de pessoas, fatos e coisas que constituem esse santuário e comunicam a sua graça própria, aquilo que chamamos sua missão ou mensagem própria. Mensagem que é ao mesmo tempo um apelo, um convite insistente. A função desse santuário nacional consiste, primeiramente, em colocar em realce na Igreja Peregrina da Terra de Santa Cruz a missão imprescindível de Maria no mistério da salvação. Por isso mesmo, sua mensagem é uma mensagem de fé e de confiança, de oração e de gratidão, penitência e conversão. Mensagem
desapego, somos romeiros da eternidade, de passagem por este mundo, mensagem de unidade e amor fraterno. Deste encontro com Deus e os irmãos, saímos para a vida em família, em comunidade. Mensagem de fraternidade, integração nacional. Nossa Senhora Aparecida é a rainha e padroeira do Brasil. É a mãe de Deus e nossa. É sinal de esperança certa e consolo para o peregrino, povo de Deus, de modo muito particular para o povo brasileiro. Unidos a Cristo na Igreja e animados pelo Espírito Santo, caminhamos com Maria, Mãe de Deus, rumo à casa do Pai. Irmãos, confiando no socorro perpétuo e na bondade incomparável de Maria, peçamos ao Pai Celeste as graças necessárias para nossas famílias e nossa pátria. Pela Santa Igreja de Deus, para que Ele a proteja e sustente, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os povos do mundo, para que Deus os conserve em paz, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os que padecem dificuldades, para que Deus os conforte, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por nossa comunidade e cada um de nós, para que Deus nos aceite como oferenda agradável, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que nossa devoção mariana seja fundamentada naquilo que o Evangelho nos ensina e a Igreja nos transmite com clareza, amar, invocar, venerar e imitar Maria Santíssima, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, que destes ao povo brasileiro, na imagem da Imaculada Conceição Aparecida, um grande sinal de vosso amor e de vossa misericórdia. Por sua intercessão materna, ouvi nossos pedidos e atendei nossas precisões. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho e nosso Irmão, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Eucaristia. Oferecemos a Deus, pelas mãos de Maria, tudo aquilo que nós temos e somos. Cantando, vamos oferecer. Irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oração. Acolhei, ó Deus, as preces e as oferendas apresentadas em honra de Maria, Mãe de Jesus Cristo, vosso Filho e nossa Mãe. Concedei que elas vos sejam agradáveis e nos tragam a graça de vossa proteção.
Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, ó Pai, é nosso dever dar-vos graças, é nossa salvação dar-vos glória e proclamar as vossas maravilhas na perfeição de vossos santos. De modo especial, hoje, proclamamos a santidade e o poder tão grandes com que enriquecestes Maria, Mãe de Cristo e da Igreja. Querendo consagrar o mundo todo pela vinda do vosso Filho e pela misericórdia da Virgem Santíssima, mostrais amorosa predileção por alguns lugares da terra, os santuários, onde manifestais mais copiosamente aos fiéis as graças solicitadas. Ao realizardes a união na fé e na caridade entre os irmãos de pátria, que acorrem de muitas igrejas particulares a este santuário nacional, melhor antecipais, na esperança, o encontro jubiloso da pátria celeste. Por isso, louvando e agradecendo com alegria, juntamos nossa voz à voz dos anjos e dos santos todos para dizer: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai e comei todos vós. Isto é o meu corpo, que é dado por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai e bebei todos vós. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que é derramado por vós e por todos os homens para o perdão dos pecados. Fazei isto para celebrar a minha memória. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, dispersa pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa João Paulo, com o nosso Bispo Geraldo e todo o clero. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos: tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, ó Pai Todo-Poderoso, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. A hora da Santa Comunhão. A visita a um santuário de Nossa Senhora Aparecida deve levar o nosso coração a aproximar-se de Deus. Recebendo Cristo, nós recebemos aquele que nasceu de Maria. É Maria que nos entrega o Cristo e a salvação. Cantando, louvemos o Senhor.
alimentados com o corpo e o sangue de vosso Filho, nós vos suplicamos, ó Deus, dai ao vosso povo, sob o olhar de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, viver como irmãos nas tarefas de cada dia para a construção do vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho e nosso irmão, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, Mãe de Cristo, Mãe da Igreja e Nossa Mãe, que a alegria, a saúde, a paz e a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desçam sobre vós e vossas famílias e permaneçam para sempre. Amém. Nada melhor para encerrar a missa de Nossa Senhora Aparecida do que o cântico tão consagrado, tão repetido tantas vezes por tantos romeiros, Virgem Mãe Aparecida. História de Nossa Senhora Aparecida. No ano de 1717, passando pela vila de Guaratinguetá, os governadores de Minas Gerais e de São Paulo, respectivamente Conde de Assumar e Dom Pedro de Almeida,
a Câmara Local convocou todos os pescadores da região a fornecerem peixes para a festa, que seria dada em homenagem aos ilustres visitantes. Entre os que foram pescar estavam Domingos Garcia, João Alves e Felipe Pedroso. Principiando a lançar suas redes no porto de José Correia Leite, continuaram até o porto de Itaguaçu, bastante distante, sem encontrar peixe algum. E João Alves, lançando neste porto sua rede de arrasto, tirou o corpo da imagem sem a cabeça. Lançando mais abaixo outra vez a rede, tirou a cabeça da mesma imagem. Imediatamente guardou a imagem completa num pedaço de pano dentro da canoa. Desse momento em diante, a pescaria foi tão abundante que começou a pôr em perigo a canoa dos pescadores com o peso dos peixes. E todos os pescadores se retiraram para suas casas, admirados com esse fato. Felipe Pedroso conservou a imagem em sua casa mais ou menos por 6 anos. E passando para a Ponte Alta, ali a conservou em sua casa por 9 anos. Logo a seguir, mudou para Itaguaçu, onde seu filho, Atanásio Pedroso, fez um pequeno oratório onde todos os sábados se reunia a vizinhança para rezar o terço e fazer devoções. Em uma dessas ocasiões, se apagaram 2 velas que iluminavam a senhora, estando a noite serena, e então, querendo Silvana da Rocha acender as velas apagadas, imediatamente as mesmas se acenderam sem que ninguém nelas tocasse. Foi esse o primeiro milagre em terra. Casos semelhantes se deram repetidas vezes, de modo que a fama da senhora foi aumentando e o fato chegou ao conhecimento do então vigário de Guaratinguetá, padre José Alves Vilela. E assim, com a força dos milagres de Nossa Senhora Aparecida, ficou fundada a cidade de Aparecida e a imagem foi consagrada como sendo ela a rainha e padroeira do Brasil. Maria Santíssima, que em vossa imagem milagrosa de Aparecida espalhais inúmeros benefícios sobre o Brasil, eu, embora indigno de pertencer ao número dos vossos servos, mas desejando participar dos benefícios da vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-nos, ó Rainha incomparável, no ditoso número dos vossos servos. Acolhei-nos debaixo da vossa proteção. Socorrei-nos em nossas necessidades espirituais e temporais, e sobretudo na hora da nossa morte.
Abençoai-nos, ó Mãe Celestial, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-nos em nossa fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possamos louvar-vos, amar-vos e render-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Das imagens. Deus, que pela encarnação do vosso Filho tornastes possível a representação dos mistérios da nossa fé, dignai-vos abençoar estas imagens de Jesus Cristo, de Nossa Senhora e de todos os santos, e concedei que sejam protegidos por vós todos os que trouxerem consigo ou conservarem este sinal de devoção. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Bênção da água. Deus eterno e todo-poderoso, que tendo escolhido a água, fonte de vida e pureza, para nos dar a graça batismal, fizestes também aparecer no rio Paraíba a imagem da Virgem Imaculada. Abençoai esta água e fazei que ela nos recorde nosso batismo, para que, purificados de nossas faltas, vivamos como cristãos, membros da vossa Igreja, e cheguemos um dia à vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bênção dos carros. Deus eterno e todo-poderoso, que destes aos homens o dom de abreviar as distâncias, lançando mão dos recursos da técnica para colocar-se a serviço dos irmãos, abençoai, por intercessão da Virgem Aparecida, os veículos que vieram até aqui, aqueles que os dirigem e todos os seus passageiros. Possam levar a bom termo a viagem que agora empreenderam e, alimentados pelo pão da palavra e da Eucaristia, percorrendo os caminhos deste mundo, entre as esperanças e angústias do nosso tempo, cheguem ao reino da eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bênção sobre os romeiros.
Ó Deus de misericórdia, que embora tendo consagrado o mundo inteiro pela vinda do vosso Filho, mostrais vossa predileção por alguns lugares da terra, onde manifestais mais visivelmente o vosso amor pelos homens, concedei que os romeiros reunidos de todos os recantos neste santuário de Nossa Senhora Aparecida possam tornar-se um só coração e uma só alma, pela palavra de Deus e a Sagrada Eucaristia. E fazei que, regressando a seus lares, alegres pelas graças alcançadas, vivam de tal modo os ensinamentos recebidos e gozem tão grande proteção de Maria, que possam chegar um dia, terminada a peregrinação terrena, à pátria que nos foi preparada. Por Cristo nosso Senhor. Amém. A paz e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desçam sobre vós e permaneçam para sempre. Amém. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. Thank you.